A maior parte dessas pessoas, a maior parte dessas cidades fica no Nordeste e tem uma população pequena, de até 10 mil habitantes. Nesse contexto, a gente foi conhecer a situação de Santo Antônio dos Milagres, no Piauí. Lá, a economia gira toda em torno da prefeitura, o orçamento é mais engessado e a população sofre com falta de serviço público. Do alto, a gente consegue ter a dimensão todinha da pequena Santo Antônio dos Milagres. Uma avenida principal, poucas ruas e a igreja marcando o ponto central. Na cidade, fundada há 23 anos, hoje moram 2.000 pessoas. E a maior parte tem na informalidade um ganha-pão. Essa é a Keliane, ela é dona do maior mercadinho aqui da cidade, mas ela não tem nenhum funcionário de carteira assinada. No batente, só ela e o marido. Por que, Keliane? Faturamento, né? Não permite carteira assinada. Pelo menos no momento, não. Empregado no comércio é Já caiu aqui. Com carteira assinada, mais ainda. Só encontramos os 2 atendentes da lotérica nessa situação. A gente, além de ser os únicos funcionários com carteira registrada, a gente também funciona como banco aqui na cidade, né? Todo o trabalho formal, então, cai na conta do poder público. E o número também é baixíssimo. Cerca de 140 pessoas, entre concursados e comissionados. Isso significa que só 6% da população de Santo Antônio dos Milagres tem emprego formal. O seu Ronca igual gente. Seleta lista foi aprovado por cargo de escriturário no primeiro concurso que teve na cidade. A situação aqui